Muito obrigado, Sr. Presidente. Nem vale a pena esperar muito tempo que a poeira toda levantada pelo deputado Carlos Peixoto já poisou e pronto, e vamos em frente muito rapidamente. Sr. Presidente, senhoras e senhores deputados, hoje é um dia bom para a Guarda e é um dia importante, penso eu, para a Assembleia da República. Quando o povo reivindica, os deputados recomendam e o Governo faz, como é o caso, é a total consagração do respeito pela soberania e pela legalidade constitucional. Como homem da Guarda, dessa terra antiga, farta e bela, a minha gratidão ao apoio político para reforço de tão justa petição. Permitam-me uma saudação especial aos representantes do MASMI, o Movimento de Apoio à Saúde Materno-Infantil do Distrito da Guarda, e ao seu primeiro subscritor, Ismael Escudeiro Duarte, aqui presente, que conosco são o rosto de mais de 18.661 assinaturas recolhidas de forma presencial pelos embaixadores do movimento em todas as terras do nosso distrito. Bem-haja a todos. A história da prestação de cuidados de saúde na Guarda é marcada pelo Sanatório Sousa Martins e pelo Parque da Saúde. A primeira expedição científica à Serra da Estrela, incluindo o médico Sousa Martins, cria respostas para muitas questões, entre as quais a cura da tuberculose. O ar frio e seco da Guarda, uma frondosa mata e a altitude determinaram a decisão de construir o sanatório, inaugurado em 1907. Meio século depois, são construídas novas instalações, as mesmas onde ainda hoje funcionam serviços, como a maternidade ou as medicinas. A luta por um novo hospital na Guarda arrasta-se por décadas. A adesão comunitária reforçou a esperança dos profissionais de saúde e da população em geral. Os governos de Cavaco Silva acabaram por optar construir hospitais novos em várias cidades, entre as quais Viseu ou Covilhã, e a Guarda ficou no meio, a lamber feridas, com a sociedade civil partida, dividida em contradições. 20 anos mais tarde, finalmente, foi um governo do PS que cumpriu a mais importante e antiga reivindicação da Guarda, o novo hospital. Era um projeto com duas fases. A primeira fase seria um hospital novo, um edifício de dois pisos, mais dois pisos de estacionamento subterrâneo, moderno e preparado para tudo, incluindo até, vejam lá, para o Covid-19. Alguns, tão ligeiros a criticar e a demonstrar a sua ignorância, só agora descobriram para que é que servia o alegado desperdício de dois largos corredores paralelos para sujos e limpos, positivos e negativos. A justificação da escolha da ULS Guarda como hospital Covid, o primeiro da região centro, estava também aí. Uma vez ao serviço, o Hospital Novo, seria então executada a segunda fase do projeto, a recuperação das instalações dos anos 50. Só isto justifica a importância dessa segunda fase. Alguém concebe que um Hospital Novo, a não estar prevista a recuperação do edifício do comboio, que é a forma simpática como na Guarda identificamos a parte velha do hospital, fosse aprovado superiormente sem serviço materno-infantil e sem medicinas? O ministro Paulo Macedo, no governo PSD-CDS, ouçam bem, com uma frase, cortou as asas ao sonho. O Hospital Novo tinha sido o mais caro do país por metro quadrado. Nem pensar na segunda fase. Mas a maternidade como é que iria ser? Com pessoal da excelência, classificado internacionalmente como hospital amigo dos bebés. Não podíamos ficar décadas à espera. É então que o Conselho de Administração do ULS lança a ideia de adaptar o pavilhão 5 à saúde materna e infantil. Sem programa funcional aprovado, sem projeto de execução concluído, sem investimento autorizado, a candidatura ao PO Centro 2020 não foi admitida. A situação em 2017 era uma atrapalhada absoluta. Valeram o empenho e a dedicação do novo Conselho de Administração, que encarou o pavilhão 5 como uma prioridade. E juntos, Governo, deputados, cidadãos, conseguimos desatar vários nós e tornar o projeto numa realidade. Em setembro de 2019, o Primeiro-Ministro António Costa afirmou alto e bom som, no centro da Guarda, que a segunda fase do Hospital da Guarda era para avançar e vai avançar. O edifício do comboio vai ser recuperado e adaptado a várias valências que são prioritárias na região e no país, sem esquecer que é o hospital mais próximo dos territórios fronteiriços de Espanha. O pavilhão 5 é apenas a primeira fase da segunda fase. Vem agora ao PSD bater com a mão no peito e tentar salvar a face por ter sido o governo de Passos Coelhos e de Paulo Macedo
com o beneplácito dos autarcas e dirigentes locais sociais-democratas, o responsável pelo cancelamento da segunda fase do hospital. Bem pode agora a Presidente da Assembleia Municipal da Guarda, como fez ontem, tomar as dores do PSD e apresentar demagogicamente moções a exigir a segunda fase do hospital. De pouco lhe servirá essa tentativa desesperada de querer ver quem mais capitaliza para melhor se posicionar internamente como candidato ou candidata do PSD à Câmara da Guarda. Os guardenses não querem saber de guerrilhas partidárias, resolvam-nas dentro de casa. Os guardenses querem e merecem ter a segunda fase do seu hospital. E os guardenses sabem que para isso podem confiar no governo do Partido Socialista e no compromisso assumido na Guarda pelo Sr. Primeiro-Ministro. A moção ontem votada na Assembleia Municipal da Guarda, sabendo que há haver aqui esta sessão hoje, a exigir isto e aquilo, é de um ridículo atroz. Lá no fundo não querem nada. Só o que é mau para a Guarda é bom para o PSD. Até ao momento foram dados já todos os passos decisivos para a execução da obra do Pavilhão 5. Esse primeiro passo tão significativo. Temos aprovado o programa funcional e o procedimento de aquisição do projeto de execução, cujas propostas dos concorrentes estão já em fase de análise e avaliação. A realização do investimento, 6.945.000 euros, obteve o parecer prévio favorável da RS Centro. Seguir-se-ão com a maior brevidade, termino, Sr. Presidente, possível os procedimentos conducentes à execução da segunda fase do Hospital da Guarda, cumprindo o compromisso de António Costa. Como sempre, o PS está com a Guarda para resolver os seus problemas estruturais na saúde, na ferrovia, nas relações fronteiriças. E termino com um voto. Que a Cimeira Ibérica, que se reúne para a semana na Guarda, seja um êxito. Muito obrigado, já é muito para obrigado.